Hola, amiguitos, cuarto grado. Buenos días, ¿cómo están? Bien. Sean bienvenidos en más una clase de español. Aquí es Belén, la maestra de español, ¿vale? Vamos adelante. Muy bien, niños, olha só. Essa é a nossa quarta semana de aula sobre a nossa unidade 6, o nosso sexto capítulo, tá? Los animales preciosos, né? Por fim, olha essa imagem aqui dos animais marinhos, eles são muito fofos, né? Gente, olha só, nós vamos concluir essa semana o nosso capítulo 6, tá certo? Na semana passada eu já deixei aí algumas atividades no nosso livro para você realizar. Recebi muitas atividades, eu deixei aqui essa produção de texto, né? Um texto de um digital que eu pedi para vocês produzirem, expliquei e ficou muito legal. Eu recebi de muita gente, mas ainda existem alguns alunos aí que faltam me entregar. Tá? A outra atividade é sobre a escuta do texto, também a atividade de brincar, de tabuleiros e de brincadeira que eu ensinei. Essa aqui é sobre o texto da escuta, escutar o CD e marcar. Como é só de marcar, eu nem trouxe a correção, uma atividade bem simples, e a outra é de tabuleirozinho para você brincar em casa, né? Foi o que nós vimos na semana passada, ficou para você realizar. Só uma observação. Hoje, com a atividade de hoje, nós vamos concluir o capítulo 6. Se você ainda não concluiu, né? Se você tem atividade passada para me entregar, e se você fez e não mandou, me mande. Se você não fez, faça e mande. Porque eu preciso adicionar as notas de vocês na ficha. Com a nossa aula de hoje, nós concluímos. E na semana que vem, nós já vamos fazer nossa atividade avaliativa, avaliando o capítulo 6, aquilo que a gente aprendeu. Tá certo? Então, fique ligadinho, atento. Seja pontual ao entregar suas atividades, tá certo? Nessa semana, eu vou trazer aqui essa página, que é a página de Vamos a Compartir. Aqui, na página 99 do seu livro, ele traz algumas imagens, para que a gente possa, ele traz uma afirmação, para que a gente possa reflexionar um pouco, para que a gente possa refletir, né? Vamos a compartilhar, vamos analisar. Essa atividade é muito boa para a gente fazer na sala de aula, porque a gente vai compartilhando as experiências. Mas, enquanto a gente está aqui, nós vamos ver algumas coisas e a gente já vai, você já vai refletindo aí na sua casa, tá certo? Olha só, o que é que ele traz aqui? Ajudemos a salvar a vida marinha, né? E aí traz um questionamento: o que podemos fazer para ajudar os animais marinhos? O que a gente pode fazer? Conoces algum projeto de conservação de animais marinhos? Você conhece? Olha só, eu trouxe aqui uma página do site do projeto Tamar. Projeto Tamar, Praia do Forte na Bahia. Gente, aqui em algumas praias do litoral, nós temos a presença do projeto Tamar. Você já ouviu falar? Se você nunca tiver ouvido, você pode visitar o site, você coloca lá projetotamar.com.br na internet, você vai encontrar várias páginas referente a esse projeto. Por quê? Porque ele é um projeto a nível, né, nacional e também internacional. É um projeto que foi criado única e exclusivamente para trabalhar com animais da vida marinha, né, animais marinhos, principalmente a tartaruga. Então, eles trabalham para proteger as espécies de tartaruga marinha, né? Mas eles também trabalham com outros animais, com a preservação, com a reprodução, o desenvolvimento. Então, são especialistas que trabalham muito na conservação e no desenvolvimento desses animaizinhos que a gente trabalhou essa semana, tá certo? Você pode estar visitando o site, você pode verificar aqui, na Praia do Forte, que fica na Bahia. É muito conhecido o projeto Tamar, ele é muito grande. Na ilha de Fernando de Noronha, nós também temos um núcleo do projeto Tamar, assim como em outras praias do litoral brasileiro, no Rio de Janeiro, Florianópolis, né? Santa Catarina também tem, no Nordeste, Natal, eles também têm. Então, geralmente, eles colocam esses núcleos no litoral, onde as tartarugas marinhas vêm desovar os seus ovos para os seus filhotes nascerem em terra. Depois é que eles são devolvidos para o mar. Por isso que o projeto Tamar, ele trabalha muito nas regiões litorâneas, tá certo? Você pode estar visitando o site, conhecer e verificar como que você pode também estar contribuindo, tá certo? Aqui no nosso litoral, nós já tivemos equipes, eles vêm de épocas
Na época da desova das tartarugas, elas também fazem desova aqui no nosso litoral e eles vêm para proteger, né, a reprodução dos predadores. É muito interessante a gente conhecer, tá bom? Fica a dica aí para você pesquisar na sua casa, tá certo? Então, como nós outras podemos ajudar a vida marinha ou salvar a vida marinha? Gente, nós sabemos que nós existem a pesca legalizada, né, que é aquela pesca extrativista, que ela serve para alimentação, né? A gente come peixe, né? Nós comemos. Então a pesca extrativista ela é autorizada em determinados locais e épocas do ano para poder abastecer o mercado mesmo e a alimentação. Mas existe pesca irregular, né? Ilegal. Então, o que é que nós podemos fazer? La pesca deve ser solamente em locais autorizados. Não a la pesca ilegal. Então, nós temos que dizer não. Não a la pesca ilegal. A gente tem que observar, né, se existe a pesca legalizada, se você está em determinado local do ano, se você pode fazer ou não. Para que assim as espécies de peixe não sejam, né, erradicadas da nossa, do nosso litoral ou do mar. E assim também dos rios, né? Não é verdade? Então a gente tem que observar isso, tá? E aqui lá, tortuga. Cuidado, turista. Em seu passeio, não colgue e los animales marinhos. Colgar em espanhol é o verbo pegar. Observe que em diversos passeios turísticos, né? De submersão, onde existe o mergulho, né, de cilindro, mergulho de somente com snorkel, né? Em muitas praias do litoral e também nas ilhas, como Fernando de Noronha, que é no litoral brasileiro, existem esses passeios, né? Passeios de mergulho, onde você pode ver animais marinhos, você vai passear junto com eles. Mas o que é que você não deve fazer? Pegar, né? Você não deve explorar os animais. Tem muita gente que tira foto do lado da tartaruga, da arraia, né? Até de tubarões, dos golfinhos, né? De los delfines, de los tiburones, de la tortuga. Pero não se puede colgar. Não pode pegar, explorar o animal, não pode atrapalhar, né, o seu percurso debaixo da água. Então, quando você tiver a oportunidade de fazer passeio de mergulho, vocês vão achar o um máximo. Lá embaixo do mar eu já fiz, é um máximo. Lá é tranquilo, você vê diversas espécies de peixe, tortuga, raia, tiburones também, dependendo da localidade que você vai mergulhar, né? Mas aí você tem que ter cuidado para você não explorar. Existem algumas localidades, por exemplo, aqui embaixo nessa foto, vocês estão vendo os corais eles são produzidos naturalmente, né? E tem vida. Então você não pode pisar nos corais. Existem algumas regiões de proteção ambiental onde você não pode nem mergulhar por causa dos corais, né? Lá na ilha de Fernando de Noronha, tem uma praia que era feita esse passeio, o mergulho de snorkel, superfíciezinha rasa. Mas aí foi proibido, por quê? Porque os corais estavam se degradando e tinha que esperar 10 anos para eles poderem se recompor para abrir novamente a praia para os turistas. Então, o turista tem que ter cuidado em seus passeios. Não pode coligar em los animales marinhos, sim? Não pode ficar pegando, né? E não tira la basura em el océano. Não pode tirar la basura. Gente, é triste. Olha essa realidade aqui. Basura no fundo do mar. É, né? No fundo do mar. Não se pode colgar. Isso aqui também se deve muito a passeios turísticos. Pessoas que vão passear em lanchas, barcos pequenos ou grandes. Eles pegam o lixo que é consumido e joga na água. Não pode fazer isso. Isso é um crime ambiental. Não se pode tirar la basura em el océano, em el agua, em el río, os mares, lagos, não se cuide. Isso aqui é o que a gente pode fazer para preservar a vida marinha. Se tem uma coisa que a gente pode fazer, é cuidar de nossa basura, sim? Não tirar a basura. E aqui nós temos el delfine com cuidados médicos veterinários, né? Animal marinho que vive em cativeiro necessita cuidados veterinários. E não só os que vivem em cativeiro, né? Existem parques aquáticos que abrigam animais marinhos. Então, eles têm uma assistência médica veterinária periódica para eles. Mas não só isso. Existem muitos biólogos e veterinários que trabalham com a vida marinha dentro do mar, né? Eles pegam, recolhem animais feridos,
animais encalhados na areia, cuidam e devolvem para a água. Então, ele cuidado veterinário, né, é muito importante para os animais marinhos, para preservação, sim? E aqui eu trouxe um repasso da nossa atividade 5, unidade 5, né? Vamos a divertir-nos. Lembra da unidade do mês passado? Nós trabalhamos os ruegos, os juguetes em espanhol. Pois é, você vai ter uma atividade de repasso dessa unidade, só para relembrar. Ela está na sua página 601. Ela é referente a repasso da unidade 5. Caso você tenha dúvida, você volta no seu capítulo 5. E na página 102 e 103 é sobre o capítulo 6, só para a gente relembrar tudo aquilo que a gente estudou. Vale? E na próxima semana, nossa atividade é avaliativa, de lá unidade 6. Sim? Nossa aula vai ficar por aqui. Eu agradeço a atenção de todos vocês que estavam ligadinhos do outro lado, que estão enviando as atividades, né? Conclua sua unidade 6, respondendo tudo e me envie. Eu vou estar aqui esperando. E até a próxima classe. Beijos, ninitos. Adiós.